igrejinha São José aí, ó. Aqui é uma transportadora. Ai, ai, ai. Os meninos falaram que eles estavam reformando esse trem. Tá ruim demais passar aqui, ó. Arrancaram o asfalto da perimetral. A moto fica puxando. Hã? É, não, dá a impressão que tá com o pneu furado, mas não é. Minas, passando aqui pela perimetral, fazer a alça ali, pegar a Castelo Branco e de resto sai no topo. Vai trocar o asfalto todo.
tudo certo. Pegou bem a gente. Tá bom. É, Alex. 15. 15. Fazer a corrida de 15 pontos, beleza. O que ele falou? Cuidado, eu vou pelo horizonte. Hã? Que isso, Ale? Hã? Nossa, mas na cobra aqui é isso mesmo. Vou fazer pra você ver. Vamos dar beleza. Vou fazer pra você aqui, ó. 3, que eu não tenho um real.